Vai que eu tô correndo. Vem, meu mano. Aí, rapaziada, ó as Ferrari aí. Esse vídeo tá aparecendo na tela, todo mundo que me seguiu lá no Instagram, demorou, rapaziada? Se você não me seguiu lá no Instagram, segue aí pra você tá aparecendo na tela no próximo vídeo. E bora pro videozão, marcha! Salve, rapaziada! Boa noite, que o Navó, demorou, família! Iniciando mais um videozão aí de GTA 5 Motos pra vocês. Tá chegando no canal agora do Tico Vilão, rapaziada? Já desce aí, deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho, fechou, família? E tá ligado, mano, ó, quer receber um salve do Tico Vilão também, família? Tá ligado, mano, é só vocês baixar o Kawaii, o link tá na descrição, corta pra você na tela, fechou? Então já baixa, vou deixar um salve aqui pra Gabi, certo? E pro Fabrício. E seguinte, rapaziada, tô mostrando meu rosto pela primeira vez aí no canal, certo, mano? E vocês vão comentar aí, família, se o Tico é vilão ou não, demorou? E ó, pra mim continuar aparecendo com o meu rosto aqui no canal, família, vai ter que ter mais de 100 comentários nesse vídeo. Então, mano, você pode comentar mais de uma vez. Então, enche de comentário aí que, ó, o primeiro foi eu, depois vai ser o Paulinho, depois o Pedrinho, se vocês gostar, fechou, família? Se não, nós volta tudo ao normal e marcha boa, fechou, família? Tá ligado? Tô com meu parceiro Paulo, dá um salve aí, meu truta. Ixi, tá muito vagabundo. Ó o bichão, rapaziada. O bichão tá com... Pedro. Fala, meu mano. Boa, zica. Tá suave, meu truta? Zica, tranquilo? E ó, o bagulho é o seguinte, meu mano. É o seguinte, rapaziada. Hoje, mano, a gente tá com a missão, rapaziada, do Brunão, de roubar todas as Ferraris da concessionária, mano. Da concessionária da Ferrari, família. Vamos pular lá, vamos pegar todas. Não vamos deixar uma, certo? Só que, mano, de bate-pronto, rapaziada, a gente veio aqui, certo? Na fazenda buscar esse bode. Que é o seguinte, nós vamos buscar agora 2 de manhã, certo? E vamos buscar e aí, vamos a última. Vai na motinha aí só? É, vambora na motinha. Minha voz tá cortando pro céu, tá suave? Tá tranquilo, parceiro. Ah, então vambora. Certo, família? Então vamos que vamos. Mas peraí, meu truta. Vamos entrar ali dentro, rapaziada, pra pegar as peças, né, mano? Como ah, é mesmo, cachorro? Sem pegar os bagulho, meu mano. Deixa eu pegar. Mano, deixa eu colocar o tal daquele negócio lá no silencioso aqui, mano. Pra já não tirar o foco, hein? Pode ir, pai. Então já pega, já coloca aí, enquanto eu já tô pegando as peças. Aí, família, já peguei as peças, certo, mano? E tá ligado, o Tico, ó. Tá mandrake. Demorou? Então vamos que vamos. Deixa eu pegar aqui, mano. Já tô com o revolvão aqui na mão. Já tá, meu mano. E é o seguinte, rapaziada. Se eu ficar aí meio fora do esquadro da câmera aí, tá ligado? É que, mano, é a primeira vez, família. Depois a gente vai melhorando aí, fechou? Vambora, meu truta. Machucou? Deixa eu ir no piloto da bicha aí. Vai. É o seguinte, mano. Vai chegar lá, o bagulho é rápido lá, viu, Paulinho? Pra depois nós voltar à noite pra buscar a última, meu mano. E ó, o Brunão disse, família. Eita bagaceira. O Brunão disse, rapaziada, que tem muito polícia lá, família. Polícia não, guarda, certo? Segurança. Mano, tem muito. Então, eu e o Paulinho tem que ir rápido, certo, mano? É uma nova condicionada da Ferrari que abriu aqui na cidade. Mas você tá ligado que... Olha o avião! Nossa, bagaceira! Eita, rapaziada! O couro tá comendo e ninguém tá vendo, família. Os aviões estão tudo caindo, malandro. Caiu 2 seguidos. Eu vi, falei que você ia falar, meu mano. Até perdi a ninhada aqui que eu tava... Você ia falar da Ferrari lá, meu truta. Fala pra nós. Ah, sei lá. Rapaziada, se liga no grauzão, mano. Ó, dá uma atenção no grauzão. Ó, segura, Paulo. Segura, meu truta. Toma. Vai. Toma, boa. Família. Ó o grau. Receba seu doce, rapaziada. Toma. Eita bagaceira. É o Tico Vilão, meu truta. Segura, Paulo. Vai, toma. Ó o grauzão. Toma, fio. Sem as mãos? Toma, sem as mãos que vocês gostam, daquele jeitão. Toma de novo. Receba seu doce, família. Receba, gatinho. Tá ligado? Eita bagaceira, vambora, família. Você não viu não, meu mano? Não. Ixi, você tá com dele aí na mente, hein, Paulo? Esse Paulo tá maluco. A mente tá pesada, é? Tá pesada, a minha tá um pouco pesada aqui com esse gravador novo, meu mano. Se eu mandava um rec a 70 FPS com esse gravador novo, acho que eu tô mandando a uns 50, meu mano. A 20. Não, 20 não, cê é louco? 20 aí não dá, né, meu mano? Aí podia parar e tá ligado. Deixa eu virar aqui, família. E tá ligado, mano, nós é piloto, nós é o toque. Na favela tamo de motinha, toma. A ver, que grauzão. Ô, Tico, é o seguinte, cachorro do Fala, bang. Fala, meu mano. Hoje você fala que a produção vai ser on fire. Não, hoje vai ser vários hack, rapaziada. Então acompanha, você vai ver vários vídeos aí, ó. Que eu com essa mesma roupa aqui, porque, mano, hoje nós vai pegar, mano, de cano de ferro.
E vamos meter marcha nos vídeos, família. Que nós é louco, filho. Tá mas ligado? É o Tom. Eu chamei teu irmão pra gravar. E ele falou, eu mandei esse mensagem pra ele, eu tô saindo aqui de dar um lugar, já tô em casa. Ele, ô bicho, deitado aqui, ó. Acabei de comer aqui, bicho. Aquele cara aí, você tá louco, meu mano. 20, umas 20 e 30 eu apareço. É, 20 e 30, quem já foi 20 e 30, ó, já tá longe essa hora. Tá cheirando mal. Né, não, meu mano. E ó, rapaziada, nós estamos chegando, certo? É, mano, é uma concessionária, rapaziada, só que tem uma casa em frente, mano. Você vai ver, família, é um bagulho diferente, que a Ferrari, os caras inventam bagulho diferenciado, né, não, Paulinho? Fala que, mano, eu nem sei dirigir Ferrari. Nem eu, rapaziada, mano, diz que os carros tem mais de, mano, 500 cavalos, né, não, Paulinho? Os Ferrari ali tem um sítio grande, hein? Mano, bagulho é pelo, rapaziada. Então, acompanha, tamo chegando e tá ligado, mano. Vai pegar duas agora e poder pegar duas depois, fechou? E o Paulo é o bicho. Então é mochilinha, meu mano. Ó, segura, Paulão. E o trabucão. E o bicho é bom isso aí, hein? Ó, eu peguei com a Glock. Toma, ó o grau. Chama. Chama, família. Ó o grauzão. Agora vai, agora vai. Toma. Toma. Eita, bagaceira, meu mano. Vai aqui por baixo mesmo. É, vai por baixo. Vai ser o jeito, né, família? E por baixo, tá ligado? E vamos que vamos, meus truta. Tá ligado, minha família? É marcha, fio. E aí, família, ó, já não esquece, se você quer ver meu rosto aí, mano, em mais vídeos, mas nem no vídeo vida real não, rapaz, só nos mods, certo? Vocês vai comentar aí, mano, muito número 1 nos comentários aí, família. Eu quero 100, mais de 100 comentários nesse vídeo pra me continuar, senão se eu volto ao normal. De comentário. É, os comentários da hora. Mas se vocês não gostar, família, a gente mete mais do jeito que era, raiz. Fechou? E é marcha, mano. Que ninguém nós é original. Sabe. Nós é original, Paulo. Tá ligado, meu mano? Fala assim, ô Tico. Ninguém vai ver essa cara mais. É, ninguém vai ver minha cara mais. Só quem me seguir no Instagram. Que eu sei que tá uma rapaziada que segue aí no Instagram aí. Nós trocamos as ideias lá de mil graus. Vocês comentam minhas fotos. Tá ligado? Vocês viram na BGS. Então, mano. Quem quiser ver minha cara é só me seguir no Instagram. Quem não quiser e não gostou, depois é já marcha. Era. Já era. Não vai ver mais, né, não, Paulo? Vambora, meu truta. E não, o Paulo. Vamos acelerar tudo que tem. O Paulo falou que se vocês gostar da minha face, de ver minha face, é aqui, ó. Vixe, mas a minha não mostra, não, hein, peraí, Tico. Peraí. Chegamos, rapaziada. Calma aí, Paulo, ó. Tem que chegar, rapaziada. Pisando fofo, certo, família? Porque, mano, é aqui a concessionária de. Mano, a concessionária da Ferrari tem que chegar picaladinho, eita, mano. É logo numa mansão? É numa mansão, meu mano. Vem devagarzinho, ó. Bem quietinho, ó. Ferrari. Peraí. Pera, não mexe na moto, não. Não mexe na moto, não. Pera. Não tô mexendo, não, parceiro. Tá onde que você tá? Não, eu tô tentando fazer um negócio, ó, família, aqui. Ó. Chegamos, hein. Ó o segurança lá. É, vem o segurança. Cadê? Lá. Olha os caras descendo aí, meu mano. Vem. Nossa, tá mandando bala, Paulo. Manda na reta dos caras. Pode trocar com eles? Pode, meu mano. Vambora, família. Vamos deitar os caras. Vem, Paulo. Vem subindo, meu mano. Eu tô na contenção, irmão. Vambora. Tô subindo. Aí, rapaziada. E não, onde que elas estão? Vamos pegar todas. Tá aqui, meu mano. Tá pra cá pra trás, aqui, ó. Peraí, tem mais um ali, ó. Vai que eu tô correndo. Vai que eu tô na contenção. Vem, meu mano. Aí, rapaziada. Ó as Ferrari aí. Pega uma que eu vou pegar outra e depois nós vamos voltar aqui só à noite pra buscar a última, mas mano. Mas é que os caras vão fechar tudo o quarteto aqui à noite. E aí que nós vamos ter que vir daquele jeito. Não tá estando a viatura, não? Tô ouvindo, meu mano. Vamos meter marcha daqui, pô. Vamos tocar o bagulho ali na mata. Nossa, rapaziada. A Ferrari é muito louca, mano. Roubamos a Ferrari aqui na concessionária. Muito, Tico. Eita, bagaceira. Já dele de canto de ferro. Cadê a saída que eu não tô achando agora? Achei. Vambora, Paulo. Vambora, Paulo. Nossa, 125 bode, Tico. Cadê? Deixa aí, meu mano. Vambora. Ó o bichão aí, ó. Ó, nós tá de Ferrari, família. Tô falando que nós é original, tio. Nossa, os polícia acelera, meu mano. Nossa, rapaz, agora vai ter que entocar, mano. Não troca com os caras, não, meu mano. Vambora. Nossa, Tico, essa daqui os caras deixou logo pirando careca, parceiro. Sério, meu mano? Nossa, família, vai ter que entocar essas Ferrari em algum mano, lugar, esse família. Mano, tá ruim. É mesmo, meu mano? Nossa, rapaziada, o bagulho tá louco, mano. A toda Randy. Então, família, voltando aqui, mano, a gente vai tentar, rapaziada, ir resgatar o último carro, certo? Já resgatamos dois, esperamos chegar à noite aí pra, mano, nós ir lá. Mas é, rapaziada, o bagulho deve tá mó boqueta lá, minha família. Deve tá cheio de polícia, tá ligado, mano? Mas mesmo o assim... De... Fala aí, meu mano. Fala aí, é cara. É o seguinte... Você guardou os bagulho lá dentro, lá? Ou não? Já guardamos tudo lá no túnel. Ô, meu mano, tanque, tudo vou falar pra você. Deixa eu falar um bagulho pra você.
Eu tô rezando aqui pra não ficar descronizado, meu mano. Na moral. É, então, porque sua cara é feia, mano. É feia, é bonita, filho. Vamos daí. Comenta aí, rapaziada, se vocês querem mais vídeo aí com a webcam, mano. Eu falei, tem que bater aquela metinha lá que o Paulinho falou, mano. Mais de 100 comentários. Mas agora eu não lembro se eu falei antes ou depois. Você falou depois, tá ligado? Mas já é 100 comentários aí, mais de 100 comentários. É o seguinte, rapaziada, 100 comentários, 500 likes, o Tico traz a parte 2 desse vídeo aqui, hein? E mostrando a cara de novo, certo? Pra me mostrar a cara de novo, vai ter que ter mais de 100 comentários nesse vídeo. Oh, eu não quero saber de nada. Se você gostou de mim, vem aqui no vídeo. E vai ter que bater 1 milhão de inscritos no meu canal e no dele, em um dia. Vixe Maria, aí também virou o quê, né, meu mano? Você comenta mais de uma vez, pá. Dá pra você comentar 50 vezes aí no meu vídeo. Meu vídeo não tem limite de comentário, não. Então, pode comentar aí daquele jeito. E, ó, mano, olha que céu bonito, parça. Você é louco, família. Dá até vontade de cantar um modão aqui, mano. Oxi, do nada. Do nada, meu mano. Do nada bate a sofrência na calada da noite. Quando eu tô no helicóptero, assim, eu gosto de cantar aquela lá. Pô. Oxi, que música é essa, louco? Não conhece, não? Mas peraí. Tu vai, Tutu Nels no céu, oxe, tirando dentro do helicóptero. Ah, tô ligado. É o seguinte, rapaziada. Não, ei, Paulinho, esquece, meu mano. Nossa, rapaziada. Olha o tanto de polícia que tem lá, mano. Não atira não, maluco. Olha. Aí, família, nós vamos ter que deixar esse vídeo pra depois, viu, rapaziada? É o seguinte, por que nós não fingimos que nós é jornalista pra resgatar a última? Ah, mas aí vai ficar moiado, parceiro. É melhor nós voltar, família. Mano, tem muita polícia. Olha os polícia lá dentro andando, parceiro. É nós ir lá e nós tomar um chumbo, um parafuso na testa e já era. Tchau, você pra tomar uma quer. Chumbada? Tô fora de tomar chumbada. É o seguinte, família, nós vamos voltar lá pra Minas, certo? Onde que tá as outras duas, pelo menos a gente conseguiu resgatar duas, certo, mano? Duas Ferrari. Então, se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like, deixar seu comentário, tá mó escuro aí pra aqui, vocês. Nós já tá indo pra Mata dos Mandrake, tem umas motos pra pegar lá, né, tio? Já acompanha o vídeo de amanhã, que vai ser Mata dos Mandrake, daquele jeito. E, ó, nós vai levar essas carras aí, ó, pro Brunão também, lá no canal do Paulinho. Então, acompanha lá, certo? Acompanha a versão que nós é original. Nós resgatou, filho, nós resgatou os carros também ali, parceiro. Nós é 01, fechou, família? Então, quem gostou do vídeo aí, deixa o like, não esquece de deixar bastante comentário pra mim tá trazendo mais vídeo com webcam, fechou? Passa no canal do Paulinho, é nóis, falou, valeu e fui, rapaziada, tamo junto.